10 de abril, versículo do dia. Leitura no livro de Provérbios, capítulo 29, versículo 25. E a palavra diz: quem teme ao homem arma ciladas, mas o que confia no Senhor está seguro. Amém e graças a Deus. Antes de iniciarmos, meu amado e minha amada, peço que se inscreva em nosso canal no YouTube, ative o sininho, dê um like, comente, compartilhe, é importante para a obra de Deus. Siga-nos nas nossas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter, Tumblr, WhatsApp, Telegram. Deus tem uma grande novidade para a sua vida. Uma não, duas. A primeira, podcast Alimentando a Fé. Um canal exclusivo, melhor dizendo, dedicado aos irmãos e irmãs que gostam de se deleitar em uma profunda reflexão, em uma jornada profunda, encontro com Deus através da meditação e oração. Para almas quebrantadas, destruídas, está aqui o link na descrição. Dê um clique, vá lá, se inscreva em nosso canal, ative o sininho, dê um like, comente, compartilhe. Assim também temos o link do Anchor, está aqui na descrição, e a plataforma de podcast. Veja qual está disponível no seu smartphone e se deleite na palavra de Deus. E por fim, o ABC em Cristo, um canal dedicado às nossas crianças, mensagem de fé e esperança, ensinamentos bíblicos. Não hesite, compartilhe. Deus tem um chamado importante para a sua vida. Se inscreva, ative o sininho, dê um like, comente, compartilhe. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Meu irmão e minha irmã, o medo é uma emoção paralisante. É só olhar para o que está acontecendo no nosso entorno, no contexto diário. Ela nos rouba a vitalidade, habilidade de tomar decisões e forças. Precisamos de coragem para sair da paralisia que o medo causa e torná-la em poder. Mas esse tipo de coragem só acontece quando sabemos que Satanás e seus aliados não têm poder sobre nós. É um fracassado. Ele não pode tomar conta da nossa mente. Atitude, fé e, mais importante de tudo, não pode tomar conta do nosso relacionamento com Deus, dado a nós através de Jesus. Jesus disse que não devemos temer outros oponentes humanos. Está lá descrito em Lucas, capítulo 12, versículos 4 e 5. Quando tentamos agradar os outros, quando tememos o que os outros podem dizer ou fazer a nós, colocamos-nos numa posição de grande vulnerabilidade. Tomamos-nos cativos do que os outros pensam, querem ou ameaçam fazer. Devemos confiar somente no Senhor e reverenciá-lo. Em Deus está a nossa segurança, tanto agora como eternamente. A palavra de hoje foi semeada para corações quebrantados, para a honra e a glória do Senhor. Receba este alimento diário, não hesite, compartilhe. Deus está interessado na sua dor. Oremos. Pai amado, bendito, por favor, guarde-me, ó Senhor, daqueles que se opõem a mim e que fariam mal a mim. Faça a minha vida um santo louvor para honrá-lo, no nome de Jesus, Pai. Grande, meu grande Redentor, obrigado por triunfar através de Jesus sobre tudo o que eu temo. O Senhor me deu não só um herói em quem posso confiar, mas também em uma esperança pela qual posso viver vitoriosamente. No nome do meu Rei, em nome de Jesus, te agradeço e enalteço para todos sempre. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, não hesite, compartilhe esta mensagem de fé e esperança para que outros sejam agraciados pelo amor de Deus. Em nome de Jesus, que Deus te abençoe.